Esse mini pudim no copinho saiu por menos de 90 centavos de custo cada um, vocês acreditam? Fica incrivelmente delicioso e é uma ótima opção para o fácil venda aí para o seu delivery. Então, bora para a receita. Em uma panela, você vai colocar uma xícara de açúcar e vai mexer de vez em quando, né? Toma muito cuidado para não queimar esse açúcar. Não precisa ficar mexendo igual brigadeiro assim direto, mas também não pode tirar o olho porque senão queima, tá? Assim que derreter por completo, você vai colocar meia xícara de água. Nessa etapa, tome muito cuidado, adicione aos pouquinhos e devagar, porque respinga bastante. Então, tomem cuidado aí para não se queimar, tá? Vai ficar essas pelotas assim no meio e você vai esperar derreter completamente. Depois, vai deixar só mais um pouquinho, porque não pode ficar muito consistente. Porque senão, na hora que você colocar no copinho, colocar o pudim e levar para a geladeira, ele vai ficar muito consistente e não vai soltar do fundo do copinho. Então, tem que deixar bem ralinho mesmo, tá? Aqui eu já desliguei e vou esperar esfriar. Agora, no liquidificador, você vai colocar uma caixinha de leite condensado de 395 gramas, uma caixinha de creme de leite de 200 gramas, 350 ml de leite integral, meia xícara de leite ninho ou leite em pó da sua preferência. Vai deixar bater uns 3 minutinhos mais ou menos, tá? E se você tá gostando do vídeo, já se inscreve aqui no canal e deixa um comentário de onde está me assistindo. Agora eu vou colocar a gelatina incolor. Eu segui as recomendações da embalagem, tá? Que é colocar um pouquinho de água e colocar um pouquinho no micro-ondas e misturar bem. Você pode estar seguindo aí as instruções também da embalagem. Bate por mais um minutinho e tá pronto o nosso pudim. Tô usando esses copinhos de 50 ml e vou dar uma leve untadinha com óleo. É bem pouquinho, tá? Não se preocupem que não fica com sabor residual. Gosto de óleo, nada. Agora, você vai colocar um pouquinho da calda de caramelo em cada copinho. Depois, vai adicionar também o pudim. Ah, gente, antes que eu me esqueça, já vou falar o rendimento para vocês, tá? Renderam 25 copinhos de 50 ml. Fica uma delícia esse pudim, gente. Só façam. Se fizerem, me marca lá no Instagram. Eu vou adorar ver vocês reproduzindo, tá bom? E aqui já ficou praticamente pronto, né? Claro que tem que levar para a geladeira. Quanto mais tempo na geladeira, melhor. Mas no mínimo 5 horas, tá? E aqui já ficou pronto. Olha que coisa mais linda que fica esses mini pudim, gente. Fica maravilhoso, tá? É como eu falei pra vocês, é um excelente fácil venda. Agora vamos desenformar, né? Pra ficar mais fácil, você pode fazer um piquezinho aqui com a tesoura na ponta e já pode fazer uma aberturinha. Eu acho que é mais fácil pra entrar um vácuo ali por dentro e ele soltar mais facilmente, tá? Claro que não é obrigatório. Mas eu gosto de fazer assim porque facilita. E olha agora a mágica acontecendo, gente. Fica maravilhoso, olha isso. Solta facinho, tá? Ó, fica top. Olha que delícia, gente. Perfeito, né? E agora é só se deliciar, gente. Muito, muito fácil de fazer. Muito perfeito. Só façam o que vocês vão adorar, tá bom? É isso. Eu vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, se inscreve no canal. Deixe um like, né? Compartilhar com os amigos. E se puderem deixar um comentário também, eu vou ficar muito feliz. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!